vocês. Tipo, hoje eu vou falar porque eu jogo sem mostrar voz, sem mostrar call, facecam, só com a call do jogo. É porque, tipo, tropa, fica melhor, tá ligado? E, tipo, minha voz é muito fininha, dela fica muito feia, tá ligado? Daí eu faço assim. Tem um cara tirando aqui, velho. Daí, tipo, eu deixo só o jogo rolar, daí eu coloco uma música de fundo, mano. Pra dizer que, tipo, minha voz é fininha, tá ligado? Daí no jogo fica mais fina ainda, tá ligado, tropa? E é esse aí, mano. O comentário vai aparecer aí do lado, tá ligado? Do lado, no canto direito da tela, do lado do meu botão atirar. Tá falando sobre por que eu jogo sem a voz. Tô falando sobre por que, né? Aí o comentário que o cara comentou aí, me perguntando por que eu jogo, né? Apareceu aí do lado, porque, tipo, teve gente que comentou até que, tipo, meu pai joga, tá ligado? Daí tem gente que comentou assim, ó: ah, seu pai tá jogando no seu lugar. Tipo, cara, não é verdade. Quer dizer que eu fiz um vídeo mostrando minhas mãos, mano. Jogando mostrando as mãos, cara. Eu achei que eu ia ter coragem de fazer um vídeo mostrando as mãos com meu pai jogando. Não, cara. Meu pai é caminhoneiro. Ele tá na outra ponta do mundo. Na outra ponta do Brasil. Daí, tipo, cara, não é meu pai que joga. Sou eu mesmo, mano. Vai ficar por aqui, mas o vídeo não ficar tão curto, eu vou colocar uma jogada aqui. Eu só trabalho com dinheiro alto, mano, não vem querer seguir meus passos. É que eu faço parecer fácil. Agora tô blindado, prateado. Qualquer coisa, baby, a gente dá fuga de jet ski. Sai do porto e só para na costa do Marfim. Já deixei a nossa espera uma Maserati. Vários dólares, vários euros e vários quilates. Qualquer coisa, baby, a gente dá fuga de jet ski. Sai do porto e só para na costa do Marfim. Já deixei a nossa espera uma Maserati. Vários dólares, vários euros e vários quilates. Transa em alto mar, olha o tubarão na sua pussy, baby, tô mergulhadão. A mais de 100 no jet, eu e ele é flex. Minha lente de mergulho é minha Juliette. Vi na garupa do jet toda minha 300. Sua bunda balança, baby, em câmera lenta. Na garupa do jet toda minha 300. Sua bunda balança, baby, em câmera lenta. Cabelinho na régua, trajadão. Chuva de pepeca, malvadão. Enche o copo dela no bailão. Embrasada no baile de copão na mão. Acelerei no jet 300 por hora. Se eu mandar um papinho, ela vem agora. Ela sentando pra mim do jeito que ela adora. Esse flow inovador ainda vai fazer história. Sai de Salvador e para lá em Malibu. Lá tem uma festa pra nós, o whisky Red Bull. Embrasa a noite toda, leva uma gata loura. Empina o bumbum no jet e mostra a pupa. Na casa de praia rolou uma putaria. Um coroa procurando sua filha. Do meio da multidão ela ficou pedida. Eu não posso fazer nada, ela escolheu essa vida. Meu pescoço congelado,